Esse é o quarteto de trombones da Universidade de Aveiro. Tocamos uma peça bastante conhecida, a princípio, é o The Glory, do compositor Haydn. E para seguirmos o concerto, vamos tocar agora uma bossa nova brasileira, um estilo brasileiro. E eu gostaria de convidar um percussionista brasileiro chamado Rogério Pitomba para tocar conosco. Thank you.
Gostaríamos de agradecer pelo convite para tocarmos, participarmos desse evento tão importante. Vamos tocar, a próxima música é um choro brasileiro, chamado Na Glória. O compositor trata-se de um trombonista muito famoso por tocar gafieiras e bailes no Brasil. Portanto, o nome da música chama-se Na Glória, o compositor é Raul de Barros.
Thank you.